Salve, salve rapaziada, uma boa pra todo mundo que tá me assistindo. Hoje eu vou mostrar pra vocês aí, né, um carro, um Space Fox, tá com problema de homocinética, né, e muitas das vezes a homocinética pode dar um defeito comum, né, que é aquele tec-tec, mas também pode dar outros tipos de barulho. Então, já se inscreve embaixo aqui no canal, né, já deixa o like aí no vídeo e partiu, bora! E vai a direção toda aí. Só roda assim direto, não fica dando papo não. O outro lado. Aqui também o eixo aqui já revisado, né, com a ponteira aqui trocada e revisado aqui a parte do bolachão, né, então eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Aqui é o bolachão, né, esse bolachão aqui costuma ter defeito, o mesmo esquema aqui da homocinética, né, mas porém um sistema um pouco diferente. Você vê aqui, ó, que ele tem esferas, né, esse jogo que ele fez aqui de para frente e para trás é normal, né? Porque como aqui a suspensão trabalha para cima e para baixo, então ele tem que estar levando o eixo aqui para frente e para trás, né? Para não ficar um negócio rígido. E aqui tá a nossa homocinética aqui, ó, que era desse carro. Então aquele Space Fox. Aqui, ó, vai estar passando um take agora aí para vocês. Ela com defeito, né? Eu mostrando como é que ela tá. E aqui, ó, é normal ele ter esse jogo. Ele tem esse jogo aqui, né? Porém ele não pode ter o jogo, né, girando aqui, ó. Você vai pegar na ponta dela aqui, né? Se ela tiver com folguinha, né, ela tá com problema. O que acontece quando ela dá esse problema? Aqui, ó, aqui dentro aqui, ó, ele come a parte do corpo, né? Esfera aqui, ó, onde ela corre aqui, ó, ela come. Igual tá aqui, ó, aqui mesmo aqui já tá com um joguinho, ó. Entendeu? Ela come esse corpo, né, e cria folga, né? Aqui é fazendo a direção, né? Porém na hora que gira aqui, ele não pode ter folga aqui no corpo e nem nessa parte aqui, ó, nessa rótula aqui do meio, beleza? Então e para trocar essa daqui, ó, vocês vão ver aqui, ó, aqui vai ter uma pupila, né, desculpa, vai ter uma trava aqui e ela só sai na pancada, né? Não é igual o carro antigo aí, golzinho quadrado, Corsa B, né? Ele só sai na pancada. Não adianta tentar procurar aqui alguma trava, alguma coisa aqui, porque não tem, né? Então isso aqui para sair deu um trabalho, hein? Tem que bater forte. E outra coisa, segredinho, nunca bater aqui, né? Caso queira tirar ela para fazer uma limpeza, né, com a graxa nova, nunca bate no corpo e nunca bate nessa parte aqui, ó. Bate aqui, ó, com pino, né, com pino aí com a ponta cega para não furar, não criar nenhum dano. Você pode ver que ele não criou nenhum dano, né? Põe na moça, né, e bate aqui, ó, beleza? Esse daqui ele saiu quebrado, né? A que tava nessa ponteira aqui saiu quebrado, essa travinha aqui, né? Isso aqui vende na casa de peça, a trava daqui é R$5, vende, beleza? E muitos carros, né, a trava é interna, só sai na pancada. Hyundai, Tucson, né, Vectra, um monte de carro é assim. A mesma coisa é aqui, né? Para tirar ele, tem essa trava aqui, ó. Tem essa trava aqui, ó, né? Toda vez que eu tiro a homocinética,
for o sistema de bolachão, eu tiro ele fora, né? Lavo o bolachão, né? E ponho a graxa nova para fazer uma revisão. Fechou, rapaziada? Já comprei a mulher. Já comprei.